Vamos à partida. Tudo pronto? Atenção, foi dada a partida para o nono páreo, partida boa. Scanner toma a ponta, Dom Barleta em segundo, lá por fora, Vico corre em terceiro, em quarto, lá por fora, Olympic Grand Peace avançando por fora, toma a terceira, avança Vico, toma a ponta, Scanner em segundo, Olympic Grand Peace em terceiro, Dom Barleta próximo em quarto, lá por fora, Iceberg em quinto, Flight to Peru corre em sexto, Salseiro em sétimo, afastado, lá por fora vai aparecendo Acteon na oitava colocação, desce a grande curva e Vico a ponteira, Olympic Grand Peace em segundo, Scanner, junto aos paus em terceiro, Dom Barleta em quarto, Iceberg aberto em quinto, Salseiro corre em sexto, Fly Tupero em sétimo, Pizarro's 800 e Vico com a ponteira, um de luz vantagem, Olympic Green Peace em segundo, Dom Barleta corre em terceiro, em quarto, Iceberg, vai se atrasando, Scania para quinto e para sexto, para sétimo, já vão se aproximando da curva de chegada na ponta, Vico contorna a curva de chegada e entram pela reta final, Vico com a ponteira, um corpo inteiro, Dom Barleta corre em segundo, cá por fora, Iceberg em terceiro, com Fly Tupero próximo em quarto, a 400 do vencedor, Vico tem pequena vantagem, o Fly Tupero avança, cupo fora, vem com apetite, já tomou a segunda, já vai tomar a ponta, ó, livrando cabeça e pescoço de vantagem, Dom Barleta corre em segundo, Salseiro aberto em terceiro na ponta, Fly Tupero vai livrando um corpo inteiro, Salseiro avança com Dom Barleta na luta pela segunda, e avança Dom Barleta por fora, Fly Tupero tem pequena vantagem, Dom Barleta avança por fora e tenta a primeira, lá por dentro, Fly Tupero tem pequena vantagem, meio corpo, Dom Barleta em segundo, Dom Barleta avança por fora e vai dominar, vai livrando cabeça, pescoço, o Salseiro toma a segunda, cruza a faixa final. Primeiro para Dom Barleto, segundo para Salseiro, depois Fly Tupero, Scanner, Rio Camacu.